No rebote fica com ele. Tocou na frente, posição normal. Chegando ali o Leandro no cruzamento para o Dinei. Ali para o Júlio Henrique. Chegou o Leandro. Fabrício para o Leandro. Bola é boa. No cruzamento ainda Leandro. Aí chegou o Thiago colocando a bola para o cruzamento outra vez. Apareceu uma Adnei de cabeça. A bola bateu no travessão. Leandro. Ainda Leandro. Boa jogada. Olha só. Saiu posição legal. Pode pintar o quarto gol. Leandro tirou. Saiu Wilges para fazer a defesa. Chegou Fabrício. Tocou a bola para quem? Para o Leandro. Olha na linha de fundo. Tá ali o atacante da equipe mirassolense. Leandro, bateu cruzado. Chega a zaga da equipe do América. Fabrício, vem ali a equipe do Mirassol. Bola com o Leandro, a bola é boa. Se caprichar, pode pintar o gol. Jogou pra trás, bateu pro gol. A bola pra fora do gol. Fábio Garcia, capricha, Fábio Garcia. Tocou lá dentro, a bola vai entrando pra pintar o gol. Dos 25 minutos, Leandro vem para fazer o primeiro gol da equipe do Mirassol. Vem na frente, bola com o Leandro. Se virar, leva perigo. Rolou a bola pro Adriano, bateu pro gol. Chegou para tirar o perigo. Apareceu ali o Leandro. Vai tentar alcançar. Leandro, ganhou Leandro, pode pintar o momento, rolou a bola para o Adriano. Ainda Adriano, fez o levantamento, chegou Carlão para tirar na frente. Leandro, ganhou legal, partiu Leandro, ainda Leandro, pode pintar o quarto gol, a bola vai entrando. Chegou Dinei, ainda com Leandro. Leandro bateu em cima do goleiro Rodrigo. Chegou Adriano. Tocou na frente pro Leandro. Vem, Leandro. Vai encarar o seu marcador. Virou a bola, o jogo lá pro Theo. Chegou na frente, bola legal, partiu Leandro. Bateu pro gol, tá lá dentro. Conferir e fazer o terceiro gol. Na marca dos 33 minutos, 33, Leandro. Que lindo gol. Aí, Mirassol tem 3. União tem 2. Os jogadores da equipe da Internacional. Leandro. Vem, Leandro, virou, bateu pro gol, bateu rasteiro. Da Mirassol, Adriano. Pro Fábio Garcia, acima da Fábio Garcia, rolou na frente ali pro Leandro. Fez a tabelinha, linda jogada do Leandro, vai pintar o gol de empate. Chega a zaga da equipe. Toca a bola, a equipe do Mirassol, a bola fica com o Adriano. Tá pedindo ali o Leandro, recebe Leandro. Fez a passagem. Ainda Leandro pelo setor da direita, fez o giro. Ainda ali em cima do jogador, Gustavo, por baixo chegou Gustavo e o lateral. Leandro, boa jogada, Leandro, bateu pro gol, a bola passa por toda a extensão. Da Inter, descia, vem no contra-ataque. Bola na frente pro Leandro, vai pintar o segundo gol, o árbitro tá marcando pênalti, não. Que jogo, apareceram por ali, Franklin. Bem, Franklin. Fez o levantamento. Ali com o Leandro. Tá lá dentro. Gol! Leandro, Leandro. Lindo gol aqui no José Maria de Campos Maia. Na marca dos 23 minutos. Dominou no peito.
bateu à vontade para fazer o segundo gol da equipe do Mirassol de virada. Vem para a cobrança, Adriano. No levantamento de cabeça apareceu o atacante Leandro, escanteio. Bote, a bola fica com o Júlio Henrique. Pro Adriano. Tocou na frente ali pro Júlio Henrique. Rolou a bola pro Leandro. Jeitou, vai bater pro gol. A bola passa à direita do goleiro. Tocou lá na frente, apareceu ali o Leandro. Aí apareceu tranquilo o goleiro da equipe. Fica com o Dinei. Vem o Mirassol. Patrick está na esquerda. Pode pintar outro cruzamento. Matou no peito. Chega a zaga da equipe do América. Imaginou que o Francis está retardando a jogada. Esse é o Danilo. Dinei. Mário vem para o levantamento. Saiu o goleiro. Bora com o Leandro. Tocou, saiu. Luiz América, ele se... André. No levantamento. O goleiro saiu. De cabeça. A bola não saiu. Tinha que voltar logo na marcação. A equipe do Mirassol. Paulinho. Vem para o levantamento. Cobrou, tocou lá dentro. Furou a zaga, pode pintar o gol de bicicleta. Que lance lindo ali do Leandro. Está ali o Juventus sendo atendido pelo departamento médico. Vem ali o Ângelo para a equipe do Mirassol. Pode pintar o gol, bateu. Gol, Leandro. Vem para fazer o terceiro gol para a equipe do Mirassol numa bobeada da zaga da equipe do Juventus. Na marca dos 20 minutos jogados desse segundo tempo. 3 para a equipe do Mirassol, 1 para a equipe do Juventus. Equipe do América, subiu de cabeça Fonseca. Márcio. Viu bem ali a passagem do Fabrício. Chegou batendo de longe. Chegou o Leandro e o goleiro da equipe americana, o Rafael, foi para fazer uma... Esse é o Ângelo. Ganhou legal o Ângelo. Vem para o cruzamento, subiu de cabeça. Gol! Leandro! Na marca dos 11 minutos, lindo cruzamento aqui pelo setor da direita. Ângelo cruzou e o Leandro subiu para fazer de cabeça. 1 para a equipe do Mirassol, 0 para a equipe do América. Começa. Esse é o Ângelo. Boa jogada do Ângelo. Vem a equipe do Mirassol. Pode pintar o primeiro gol. Bateu a bola, vai entrando. Gol! Leandro! Na marca dos 11 minutos jogado deste primeiro tempo. Boa jogada do Ângelo aqui pelo setor da esquerda. Tocou certíssimo ali pro atacante Leandro, que vem para fazer o primeiro gol para a equipe do Mirassol. Confirma na marca dos 11 minutos jogados deste primeiro tempo. 1 para a equipe do Mirassol, 0 para a equipe do Olímpia aqui no estádio Tereza Abreu. Fonseca. Eduardo. Girou bem. Vem ali o Eduardo. Na frente o Leandro. Boa jogada do Leandro. Bateu pro gol. Gol! Leandro! Vem para fazer o segundo gol numa boa jogada do Eduardo na direita. 2 para a equipe do Mirassol, 0 para a equipe do Olímpia. Leandro, na marca dos 27 minutos deste primeiro tempo. 2 para a equipe do Mirassol, 0 para a equipe do Olímpia. Mirassol começa bem, mas como começa bem o Campeonato Paulista sub 20? Esse é o Fábio Garcia. O Wellington. Pro Fábio Garcia, pode pintar o quarto gol de calcanhar. Jogou na frente com o Leandro, bateu. Gol!
Leandro. Jogada toda trabalhada do Fábio Garcia na marca dos 45 minutos. Olha lá no placar, 4 para a equipe do Mirassol, 1 para a equipe do Olímpia. Leandro faz o terceiro dele e o quarto do Mirassol. Marca dos 45 minutos, está aí o Mirassol. 3 pontos importantíssimos na abertura do campeonato. E goleando a equipe do Olímpia. No levantamento, soltou o goleiro. Vai tentar alcançar ali o Leandro. Conseguiu. Ali o Leandro. Passou legal. Bateu pro gol, Leandro. Goleiro Júlio César fez uma... O Leandro tá na esquerda. Tem a marcação ali do Machado. Vem o Leandro. Fez uma graça. Boa jogada do Leandro, bateu pro gol em cima da zaga da equipe do Rio Preto. Sirley. É pro levantamento, tá ali o Leandro. É o Edinho, quem vem pra cobrança. Edinho, de cabeça, Leandro, gol! São Leandro de cabeça, na marca dos 37 minutos, Leandro, que lindo gol de cabeça, ele entrou para fazer o gol de empate aqui no estádio Arias Haddad. Agora Rio Preto 1, Mirassol também 1, gol do Leão. E Júnior. Subiu de cabeça, Leandro, no alto, apareceu Anderson. Aí o Marcelo Lopes, o levantamento, tocou na frente, ajeitou, Leandro, a bola passa à direita do Anderson. Quase, o gol do Leandro. Empurrado ali, o Leandro, não houve nada. Leandro, chegou o Leandro, tá com vontade o Leandro. Vem no cruzamento. Bola. Sai pra linha de fundo. Ó, Benito, no levantamento. Sobrou com o Leandro. E a bola vai pra linha de fundo, é escanteio. Tem Romerito para cobrança. O levantamento subiu de cabeça, Leandro. Gol! Mirassol, Leandro vem para fazer o primeiro gol aqui na cidade de Guarulhos. 1 para a equipe do Mirassol, 0 para a equipe do Flamengo. O Leandro, a cobrança de escanteio, Romerito, Leandro subiu de cabeça para fazer 1-0. Vladimir recebe lá no setor da direita. Geilson caminhou ali. O Geilson bateu, sobrou, vai fazer o gol, Leandro. Gol! Leandro! Para a equipe do Mirassol Futebol Clube, linda jogada do Geilson. Toda trabalhada pelo setor da direita. Apareceu Leandro de primeira para fazer o gol da equipe do Mirassol na marca dos 30. Bola vem aqui na ala direita. Dominou Michel, a cabeçada e o gol! Gol do Grêmio Barueri! Inaugurado o placar da Rede Vida, Leandro, número 9. Você vai ver de novo aí o... Seu próprio patrimônio, escanteio, lado esquerdo, Ivan é quem vai cobrar. Ah, vem o Ivanzinho de novo, galera. Que clássico bonito, clássico histórico. Olha a bola, ergueu, bateu.
do gol. Subiu Leandro, golpeou, é gol! Gário fica ali, tá saltitante no meio do gol, tá frio, tá esfriando. O Ivan já cobrou por lá, passou por todo mundo, sobrou pro Leandro, bateu o gol! Gol! Do Barueri! Barueri! São Paulo, Fecina, né? É, irmão dele jogou no São Paulo. Jogou um pouquinho antes do Fecina... dois jogar aqui na Sociedade Esportiva Palmeiras. Fecina do que o treinador do... Vai pra bola, Ivan. Lançou Ivan na porta do gol, ele desvia e o gol! Gol! Leandro, o gol é... Ivan toma distância. Vem para a cobrança aqui na ponta esquerda. Ivan bateu fechadinho pra ali, é gol! Leandro, gol! Passou, o preto cobrou, levantou a cabeçada e o gol! Gol! De Leandro para o Grêmio Recreativo! A equipe do Mirassol, Leandro, vai tentar fazer o drible. Bateu pro gol! Gol! Ele recebeu, dominou, bateu cruzado, fazendo um lindo gol! Na marca dos 40 minutos. Só faltava o dele, amigo. É, artilheiro, artilheiro.